A oferta que ele me fez pela aquele cavalo é muito boa. Ah, não, pai. Ventania, eu gosto tanto daquele cavalo. Eu cresci com ele aqui na fazenda. Eu sei, meu filho, mas veja bem. Depois que o Salino foi embora, as coisas ficaram difíceis aqui, meu filho. Quem tem que vender esse cavalo para ganhar esse dinheiro? E veja bem. Se o Salino não tomava conta dos cavalos, quem vai tomar conta dos cavalos na hora que não dá? É, eu na bola. Ô, gente, menino, você não toma nem conta direito aí do gado, vai tomar conta dos cavalos também. Me diga como. Tá sim, pai. Olha, eu vou acordar bem cedinho. Olha, pai, já está decidido, isso. Vamos vender o ventania e pronto, tá certo? Oh, Deus, não são mais 4 carros, não, senhor, agora é 3. Não se preocupa, não, mãe. Se é por isso, eu compro 12. Chega, menino. Você vai fazer piada no momento difícil da sua frente? Não, pai. Eu trabalho com todos, estou morrendo de fome. Vai dar para esperar, pelo menos, agradecer ao senhor pela alimento, né? Vamos agradecer ao senhor, então. Senhor Jesus, obrigado por esse alimento, senhor. Lembra, meu pai, dos vizinhos, da esquerda, da direita. Lembra, meu pai, daqueles que não têm me comer agora. Obrigado por tudo, em nome de Jesus. Pai, continuando a oração, eu pedia a Deus também colocar a vida do Juscelino. Amém, senhor, amém. E lá onde ele esteja também, esteja se alimentando, amém, viu? Senhor, amém. Obrigado por tudo, em nome do Senhor Jesus Cristinho, amém. Amém. Ô, chefe, ué, não vai almoçar aqui com a gente, não? Perdi a fome. Ô, chefe, menino, vamos aqui. Não sei não, vamos olhar. Não sei não. Vou ter que dar a voz de prisão, né? Ah, essa é boa.
bastante direito de Salvador. Pra viver. Bora, galera! Olha, pode ganhar pra ele, viu? Lá. Então. Quer dizer, de Jesus não, agora sou Jesus.
15. 10 mil, não se fala mais nisso. Negócio fechado. E daí, tá vendo você falando aí?